Braguinha! On mat number 6, the Master 4 male black belt medium heavy semifinal match in blue representing Clever Jiu-Jitsu. Só foi vantagem, Gustavo. Aí não domina agora, hein, velho? Não domina. Faz uma roda segura, se a gente. Jackson McVicker. Nada forte, mas. Nada forte, Braguinha. Please check in with number 6. Under the last weight, please check in with number 6. Vai empurrando, é 20 segundos, vai empurrando ele.
Não tá fazendo nada aí. Emily, vai pulando ele, Gustavo. You can now check in with your number five. Vai pulando o braço dele, Gustavo. Que isso? Precisa punir. Punição! Vai pulando o braço dele. Oi, senhor. Continue pulando, continue pulando. A guarda tá aberta. O lateral já tá com punição. Vai ter um domínio forte aí agora, Gustavo. Continue pulando, Gustavo. Vamos, arruma a posição agora. Advancing to the final, representing Gracie Humaita, Lorenzo Lupa. Pegada direita forte. Fala com a Diego, tá? O cima tá só segurando as pegadas, juiz. Punição, juiz. Não se mexe, juizão, não se mexe. Guia, começa a chutar o joelho dele de novo. O joelho tá no chão, começa a chutar. Chuta ele. Advancing to the final, representing clever jiu-jitsu, Tom Knox. Vamos mexer ele, Gustavo. É punição por cima, juizão. Não tá atacando. Teaching athlete. Vai ter que lutar, bora. Bora. William Paul Hodder, you can now check in to Matt 6. Matt Burinones, you can also check in with Matt 6. Ed White representing Gracie Baja, Carlos Ninja. Atenção! On mat number 2, the Masters of Gold Class Black Belt, alternate inside of the mat. If blue, representing Grace Baja, Elton, Dima. And white, representing Dog Class Black Belt, Carlos, Waco. Braguinha, sua posição vai entrar. Bora, Braguinha, acredita. Arruma já, Gustavo. Ô, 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 pelo amor de Deus, presta atenção aí. Vai entrar na posição, vai virar. Vai entrar na posição. Aê! Só vai parar de subir, Gustavo. Só vai parar por cima. Subiu, atenção. Subiu, subiu. Aí, moleque, não tem como, agora você subiu. Olha que cai por cima, cai daquele jeito. Se arruma na posição. Sarah, John, não, não, você não vai colocar a bunda no chão. Respira, respira. Não coloca a bunda no chão. Não vai ter nada aí. Kevin, Casey, Thiago e Cesar, please report to the champion, the Bulls Band. Kevin, Casey, Thiago e Cesar, please report to the Bulls Band. Qualquer coisa volta, Gustavo, pra cá. Pensado, põe o
joelho no chão. Joelho da frente no chão. Joelho da frente no chão. Não te mexe. Ele não te mexe. Ele não te mexe. Segura ele. Ele não vai raspar. Não vai raspar. Pior. Pior.